sou eu, Fernanda. Desculpa te ligar, mas aqui a Salete piorou. E a médica tá aqui, tá dizendo que ela tem que ser internada e... Eu tô com muito medo. Quando você pegar esse recado, você liga. Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai, que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Mas se a luz dos olhos teus resiste aos olhos meus só pra me provar.